E aí, rapaziada, bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal Terrorossauro. No vídeo de hoje, continuamos com o game Mini Ninjas. Gostou dessa intro diferentona? Vamos ver onde é que está o templo. Eu acho que o templo tá pra lá, cara. Tá, o templo tá pra cá. Belezinha, hein? Será que dá pra eu descer com o meu chapéuzinho? De repente? Pode ser, hein? De ser tipo um escorrega. Um escorrega. Achamos mais um templo. Só temos que achar a planta. A folha. Ah, a folha tá ali. A folha não, né? A flor. Opa! Tem uma estátua. Nossa, uma de seis. Acho que eu já deixei coisa pra trás. Só acho. Bom, esse é o último poder que a gente vai pegar, galera. Lógico que depois não tem mais poder, tá? Esse é o último templo Kuji que a gente encontra. Então é a última magia Kuji que a gente libera. Novo feitiço encontrado. Tempestade de meteoros? Me dê sua força, Pegasus. Não, é Pegasus, não é meteoro. É meteoro de Pegasus? Não. Eu esqueci, galera. Desculpa, galera. Uma das magias mais destrutivas dos antigos tempos. Essa magia evoca uma chuva de meteoros flamejantes em uma grande área. Interessante. Interessante, muito interessante. Muito interessante. Já vamos dar um save state aqui. Beleza. Tem um caminho pra lá, tem um caminho pra cá. Vamos seguir pra cá. Ver o que tem pra cá. De repente a gente encontra alguma coisa. Vamos ver o que a gente pode encontrar aqui. Tá, tem que subir, beleza. Nossa, nossa, eu dou de cara com os caras, velho. Que sacanagem isso aqui. Dá de cara com os caras, velho. Minha nossa, muita sacanagem isso aqui. Sai, seus malditos. Deixa eu derrubar esse cara, velho. Sai, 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 sai. Derruba ali, derruba Hiro. Isso, grande Hiro. Tirar o vermelhinho aqui, que o vermelhinho é o mais chato. É o que morre. É o mais difícil de matar, na verdade. Toma, um já foi. E o outro já foi. Nossa, cara. Que susto, velho. Deixa assim na cara do gol, tá ligado? Nossa, que triste, velho. Ei, calma, cara. Só tô pegando as coisinhas aqui, velho. Tá, tem pilotinho aqui. Deixa eu só voltar um pouquinho, galera. Tem uma plantinha aqui, ó. Os olhos de águia, pai. Zóio de águia, zóio de águia. Tá, opa. Plantinha aqui. Tá, aqui é onde a gente tava. Beleza, beleza, beleza. Ah, tá. Os dois lugares iam dar na mesma coisa. Só que um me deixou na cara da galera e o outro ia ver a galera mais de longe, provavelmente. É, mais ou menos assim. Não era muita vantagem seguir esse também, não. Eu acho que não é pra eu cair, galera. Sinceramente, tem uma leve impressão. Vou libertar essa galera aqui. Não tem por que deixar os animaizinhos presos no frio. Eles vão morrer de frio. Não é legal isso. Soltar o sapinho também. Tá, eu não vou descer ali, guys. Porque eu acho que ali, se a gente descer, a gente falece. E falecer não é uma coisa muito legal, né? Então vamos continuar aqui o nosso caminho. Mais um save state. Eu vou aproveitar e pedir o like, quem ainda não deixou o like, quem ainda não se inscreveu no canal, por favor, se inscreva no canal. Se puder compartilhar também, vai ajudar bastante aqui o channel. Tá, tem uma estátua lá e tem uma estátua lá, ó. Tem bastante estátuas aqui. Isso é muito bom. Vamos pegar... Ai! Tem um camaradinho ali. Vou fazer uma coisa aqui já. Ah, não consegui encantar ele. O bom é que fica os dois, né? Pronto, um eu já matei. Ah, vai, vai, vai. Isso, matei o outro também. Lindo! Suzumi! Sua linda! Toma, toma. Beleza, pega tudo. Poção curativa. Pega aqui também. Agora sim, agora nós vamos pegar as estátuas e tudo o que a gente deixou pra trás. Pega aqui. Tem um cogumelinho aqui enterrado. Pegar ele também. Trocar pro Hiro. Dá pra subir aqui, Hiro? Tu consegue subir aqui, Hiro? Hiro, tu não consegue subir aqui, Hiro? Como assim, cara? Tá, eu acho que eu consigo dar a volta aqui, né? Eu tenho uma estátua de giz ali em cima, velho. Ah, tá. Eu vi aquela estátua de giz, cara. Não me deixa sem a minha estátua de giz, cumpadre. Beleza, beleza. Peguei, peguei. 3 de 6, é. Eu achei que a gente não ia pegar nada, pelo menos a gente já pegou a metade já. Muito bom. Gostei bastante.
Vamos seguir loucamente pra cá. Passar aqui por... Eu acho que é um lago. É, é água congelada, na verdade, né? E aqui nós temos um vozinho que a gente pode comprar coisas com ele. Vou pegar aqui as coisas ao redor primeiro. E aí, vozinho, já vou falar com o senhor. Só deixa eu destruir os seus vasos aqui. Sei que o senhor não vai ligar. O senhor não dá a mínima pra vasos. E vamos destruir também o barril que tem aqui do lado da sua casa. Mas o senhor fica de boa aí, né, tiozinho? O senhor não vai chamar o senhor destruir tudo aqui, né? Agora, o que o senhor deseja? Ah, sim, ninja. Meus irmãos Tengu me disseram que você apareceria por aqui. Como posso ajudá-lo? E a última receita que a gente pega é o frasco de bebida estranha. A fórmula foi adicionada à coleção de fórmulas desse inventário, onde também é possível elaborar uma poção desde que você tenha os ingredientes necessários. Que é sempre a mesma coisa. Boa viagem. Muito obrigado, tiozão. Pra cá não tem mais nada. E vamos pegar uns poranguinhos, só pra recuperar nossa vidinha ali. Aí a gente já sai aqui de buenas. Aqui, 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 beleza. Vamos nessa, vamos nessa. Obrigado, tiozão. Tamo junto, hein. Opa, o melinho aqui. É, a gente veio por um lado e tá saindo pelo outro. Vai dar pra gente olhar toda a área. Muito bem, chegamos aqui, galera. E aqui nós continuamos a nossa jornada. A jornada do herói. Nossa, tem uma galera do bad aqui que vai morrer todo mundo, velho. Como assim, tá ligado? É, tem um grandão ali. Posso salvar? Não, não é possível. Tá, vamos tocar aqui pro futo. Ei, brother, chega aí. Toma, Deto. Toma, toma na cabeça. Não, não, faz besteira. Ah, ele bateu. Nossa, ele deu um tapa aqui e eu voei pra longe. Não, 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 vira Super Saiyajin, pai. Impressão que eu vi alguma coisa pra cá, mas tudo bem. Vou pegar isso aqui e agora sim, dá um save state. Belezinha. Tem uma coisa ali. Vamos ver o que diz aqui no recado. Eu explorei o território que há perto do vulcão nessa noite e encontrei o castelo do malvado Warlord. Vou explorar mais um pouco para ver o que descubro. Suzumi. Muito bem, Suzumi. Mais um lugar todo abandonado, galera. Sinistra essa floresta toda abandonada, né? Sinistra pra caramba essa floresta abandonada. Só dando aquela olhadinha, ver se a gente encontra alguma coisa. Na verdade, eu tô sem vida, né? Deixa eu ver. Tem aqui a poção. Tá, tem isso aqui. Aquilo lá é um coelhinho. Tem uma plantinha lá, ó. Tem um cogumelo aqui. Tem o mano cogumelinho e a mano plantinha. Opa, tinha um coisinha de morango. Eu só escutei o barulhinho só e já furocou na mente. Moranguinhos. Recuperar aqui a nossa vida que nós perdemos. Muito bem. Já recuperei toda a vida. É, mais um pouquinho. Mais um bad, mais um bad. Salvar os animaizinhos. Nossa, eu tenho uma galera. Calma, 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 calma. Calma, calma, calma. Vocês estão nervosos, cara. Vocês estão nervosos. Não, tem que matar esses caras do explosivo. Esses caras do explosivo é que são mais chatos. Toma, Deto, toma, Deto. É uma cilada, velho. Era uma armadilha. Olha só que galera chata. Para. Nossa. Tomei na mente, bonitamente. Tomei. Sai, sai. Aqui, cheguei no pad. Eu vou detonar essa galera do arco e flecha, guys. Depois eu pego os dois ali. Acho que vai ser mais fácil. Eu só tenho que cuidar da vida, né? Cuidar da vida vai ser importante. Oh, errou, trouxão. Beleza. Matei aqui. Tá, agora sim. Agora vem cá, Suzumi. Chega aí, brother. Chega aí, brother. Chega aí, brother. Vem me atacar, brother. Isso, brother. Vem me atacar. Tomou, né, queridão? Ficou de boa, né, queridão? Se eu não me engano, tem mais um. Será que ele acha que eu não vi ele ali? Ou ele bugou? Ele bugou, eu acho. Ele tava perdido ali, olhando pra cá, que não tem nada. Acho que ele ficou bugadaço. Menos mal, pelo menos eu dou uma galera aqui de buenas. Oh, eu peguei esse carinha aqui. Tá, vamos jogar um pouquinho com ele. Faz tempo que eu não jogo com ele. É o Kunoichi, se eu não me engano, né? Não, não é o Kunoichi. Esse é o Tora. O Tora. Vamos jogar um pouquinho com o Tora. Faz tempo que a gente não joga com o Tora. O Kunoichi é a menina. Eu sempre acho que é um menino, Kunoichi. O Akunoichi, porque é a menina. Akunoichi. Aqui. Deixa eu ver o que tem mais pra cá.
É que no português nós colocamos gênero em tudo, basicamente, né? Porque é sempre a e o que a gente usa no português. Eu tô aprendendo no inglês. No inglês é meio difícil você colocar gênero na coisa. Porque como eles têm o the, que é o THE, pra eles, né? O the deles. Então o the deles não tem gênero. Ah, o the fork, que é o garfo. Pra nós é o garfo, mas pra eles é de garfo, pronto. Não tem um gênero o garfo, na verdade, pra eles. Só quando eles colocam um Ryoshi, daí alguma coisa começa a ter um gênero. É muito interessante, cara, isso. Muito interessante mesmo essa diferença da língua. Quando você começa a estudar, você começa a ver essas diferenças que tem, eu acho muito legal. Eu acho que eu já explorei tudo pra lá, galera. Eu vou seguir aqui o meu caminho loucamente. Dá pra salvar? Dá pra salvar? Não, dá pra salvar. Vamos detonar com um touro aqui. Nossa, o touro é muito rápido, cara. Devia ter jogado com o touro antes, velho. O touro é muito rápido, man. O cara é muito bom, velho. Salvar. Então, vamos pegar uns cogumelinhos aqui, de buenas. Acho que tá bom, acho que tá bom, touro. Acho que tá bom. O touro é o nosso Wolverine. E vamos correndo loucamente. É tão pequenininho o touro, velho. Pega aqui. Isso. E vamos nessa, vamos nessa. Vamos no coramento nessa, compadre. Vê o que nos espera aqui atrás dessas montanhas geladas. Não, chum, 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 chum. Chum na mente. Aqui, ó. Na cabeça. Ah, errei, velho. Como eu errei isso, velho? Vai lá. Agora vai. Nossa, errei de novo. Como assim, man? Mais um pouquinho pra cima, aqui, ó. Agora vai acertar, né? Não é possível que não vá acertar. Agora aquele brother lá. Ele tá quase me acertando. Vou tacar um pouquinho mais pra cima. Lindonamente. Tá, como a galera não vai vir me atacar? Vou fazer assim, ó. Um. Vamos devagarinho. Dois. Agora sim. Isso, galera. Se organizem aí. Três. Beleza. Eles se organizam pra ficar certinho na porta. Olha só que legal. Quatro. Ah, tem um cara ali escondido, velho. Agora que eu vi. 5, belezinha. 6 aqui, bonitinhamente. Os dois vão andar? Vão, vão andar, que eles são treinados pra isso. 7, não vai vir pro meio? Maldito. Ah, sacanagem, né? Que sacanagem, cara chato, velho. Pô, bem na hora que eu atirei, velho. Como assim? Pega tudo agora, tudo nosso, olha só, que lindo. O cara chega, as coisas já estão prontas pra ele já. Vamos abrir aqui a porta. Isso, Shun. Não é só eu tacar flechinha, não, Shun. Calma aí, calma, calma, calma. Calma aí, calma aí, calma aí. Calma aí. Antes de entrar ali, vamos fazer o seguinte. Ah, eu errei, cara. Tem que ser mais pra cima, velho. Tá, ainda bem que ele veio. Daí eu enfrento ele aqui. Vai ser mais tranquilo enfrentar esse cara aqui. Esse é o maldito. Toma, maldito. Toma, maldito. Vai tomar na cabeça, seu maldito. Toma de novo, seu maldito. Não, não vai. Não vai bater no chão, não. Como assim? Vai bater no chão. Não tem essa, pai. Aqui, ó. Vai falar. Ui. Nossa, isso é muito chato, tá ligado? Toma. Nossa, morreu. O Futo nem pulou. O Futo só ficou olhando. Só. Ah, o cara já vai morrer já. Já vai falecer lindamente. Tá. Chum. É você, Chum. Vamos aqui, ó. De longe, mano, Chum. De longe. De longe é sucesso. Nossa, errei, velho. Tem que ser mais pra cima. Vamos ver. Aê, acertei. Agora aqui. Opa, opa. Ficou na loja meio, é meio difícil, galera. Tomou mais uma. Trouxão. Aqui, GG. Lá se foi. Eu acho que tem um carinha aqui também, ó. Tem um maldito aqui. Acertou a porta. Ei, acertou a porta. Bicho burro. Vai lá. Acertou? Ai, quase. Tem que ser um pouquinho mais pra cima. Não. Não demais. Nossa, eu achei que ia acertar, hein? Acertei, acertei, acertei. Um pouquinho mais pra cima. GG, vai ser sucesso. Acertei de novo. Bora aqui, mais uma. Se ferrou, trouxão. E aí, galera? Vocês vão vir me atacar ou vocês vão ficar só olhando? Vocês vão vir me atacar. Olha só, que essa galera é outro nível, velho. Os caras vão vir me atacar, olha só. Como é que pode? tão easy, tá ligado? Tão fácil. Tá. Opa, mais uma estatuazinha de Shizu.
5d6, beleza, guys. Pegamos bastante, eu achei que a gente não ia pegar nada. Até que pegamos bastante coisa. Ver o que nos aguarda atrás dessa porta. Ih, rapaz. Vamos pegar aqui a experiência, pelo menos, né? Pegar a experiência louconamente. Tem uma experiência lá? Não, lá tem um... Tem um mana, na verdade, mas, né? A gente já tava cheio de mana também. Tá tranquilo. Mais um portão. Não tem ninguém olhando esse portão. Muito bom. Se não tem ninguém olhando, é GG. Tá. Passamos. Bom, galera, eu vou fazer o seguinte. Eu vou ficando por aqui. Por favor, deixa o seu like. Ele é muito bem-vindo. Se é a primeira vez no canal, inscreva-se no canal para não perder os próximos vídeos. Compartilhe também nas suas redes sociais para me ajudar com a divulgação do vídeo do canal. E a gente se vê, lógico, num próximo vídeo.